E aí, farináceos! Bem-vindos a mais um Farias do Mesmo Saco. Galera, antes de começar esse vídeo, eu queria falar. Ó, uns 70% da galera que assiste o nosso canal não é inscrito. Então, por favor, se inscreva no canal, porque ajuda muito. Clica aí, ó, no inscrever, subscribe, do jeito que tiver o seu YouTube aí, e se inscreve nessa bagaça. Luvas Cleverson, essa semana a gente viu um conteúdo aí no YouTube que é de um canal que se chama Canal Guerra de Streamings. Esse canal, ele passou uma informação que ele disse que ele recebeu o contato de alguém que trabalha no marketing da Disney ou do Disney Plus, falando sobre o Star Plus. Então, alguém que lá que está trabalhando no marketing, fazendo as coisas do lançamento do Star Plus no Brasil, e esse cara passou um monte de informação para ele, e ele explica um pouco que ele pesquisou as informações, que ele pediu evidência e tal. Então, se vocês quiserem, vai lá no canal dele lá, Guerra de Streamings, assiste o vídeo dele completo, mas a gente vai passar aqui para vocês o que a gente tirou desse vídeo e as principais informações. Então, o canal Farias do Mesmo Saco não tem certeza de nenhuma dessas informações, a gente tá pegando essas informações do canal Guerra de Streamings, onde ele falou que recebeu o contato de uma pessoa que trabalha no marketing do Star Plus, e a gente vai repassar essas informações para vocês, porque tem muita coisa legal que é dessas dúvidas que estão rolando, porque o streaming tá chegando e a gente não sabe muito, né, Lu? Tá tudo muito no escuro. Então, Luvas Cleverson, o que, que foi as coisas mais interessantes aí que você ouviu? E daí a gente troca uma ideia aqui. Tá, eu acho que o mais interessante é que a gente tá tão próximo da data de estreia, já que a gente tá agora no começo de maio e tá chegando no final de junho. A gente já sabia que era no final de junho, mas não, a gente, na verdade, oficialmente ainda não sabe quando. E tá chegando meio que na mesma data do HBO Max. Então a gente já assina um monte de streaming. Eu pelo menos, não imagino que tenham pessoas que estejam: eu preciso desses outros streamings pra ver coisas que eu não consigo ver porque eles não chegaram ainda. Na verdade, até realmente tem coisas que a gente tá esperando, né? Tipo, sei lá, Snyder Cut na HBO. Ou coisas que podem estar no Fox. No Star, que ainda, que é da Fox ou que é de algum outro estúdio e que a gente ainda não tem disponível em outro streaming. A gente dá o nosso jeito e a gente assiste. Mas esse negócio de não ter uma data, não ter muita informação oficial, deixa a gente meio perdido, vamos dizer assim. Então a gente tem que quase saber de tudo isso só pra gente poder colocar na ponta do lápis e decidir qual o streaming que você vai assinar. Eu tô achando que todo mundo tá meio que conseguindo pagar a maioria deles, porque se divide com a galera. Eu tô fazendo isso. Eu não tenho visto muito de... Cara, eu ia falar que eu não tenho visto muito de Disney Plus, mas eu, na verdade, vejo um pouquinho. Eu vejo um pouquinho de cada um. Dá pra você pagar um pouquinho de cada um, você acaba vendo tudo. Do que eu tirei, assim, de informação bem importante pra nós, pessoas como nós, que assiste e quer saber o que tá acontecendo, primeiro, que é esse negócio de catálogos que eles convergem. Tipo, títulos que são da Fox ou são de qualquer outro estúdio que faz parte do Star e que hoje em dia estão na Amazon Prime ou estão no Netflix e tudo mais. O cara falou um negócio interessante. Ele falou que muitas vezes é só uma questão contratual. Então tem títulos que vão já estrear no Star, na inauguração do Star, só que ainda vai estar lá, tipo Modern Family, ele cita. Modern Family tem no Netflix, por exemplo. Só que não é a partir do momento do final de junho que entrar aqui no Brasil o Star que eles vão parar de exibir. Vai até tipo agosto, por exemplo. Tem esses contratos já estabelecidos antes e tudo mais. Então isso eu acho que é uma coisa interessante. Você tem títulos que vão estar em mais de um streaming. Isso acontece com outros títulos também já hoje em dia. Outra coisa, a data em si. A data é 16 de junho pela informação que ele recebeu. Muito próxima da data do HBO Max, que a gente não tem ainda exato, mas a gente sabe que é final de junho. Então a concorrência tá forte. E outra coisa que eu acho muito importante, André, é que a gente sabe agora, pelo menos a gente imagina, né, como você mesmo disse, não é uma certeza absoluta, mas que assinantes do Disney Plus
já vão ter automaticamente o Star Plus. A diferença é que não é que nem aí na Nova Zelândia, né? Que é uma daquelas caixinhas que você tem em cima como parte do catálogo, mas seria tipo um outro site para você acessar um outro serviço e assim por diante. É, mas isso daí ele falou que vai ter o Star Plus quem é assinante anual. Se você é assinante mensal, aí você não vai ter. Aí eles vão te dar um mês grátis para você poder, vamos falar, testar o Star Plus. E depois, se você quiser, como assinante mensal, você vai ter que pagar um a mais para ter o Star Plus. Agora, se você é assinante anual, aí você já vai ter disponível o Star Plus. Não sei se depois do primeiro ano eles vão aumentar o preço, como é que vai funcionar. E sim, que nem você falou, né? Quem usa no, na internet vão ser dois sites, mas quem usa no celular ou na TV vão ser dois aplicativos separados. Aqui pra gente na Nova Zelândia é um aplicativo só do Disney Plus, onde você tem a caixinha lá, só que no Brasil vão ser dois aplicativos. E daí a gente vem aquela pergunta, ah, e compatibilidade? Compatibilidade vai ser a mesma do Disney Plus. Então, se o Disney Plus funciona no seu celular, no seu televisor, o Star Plus também vai funcionar, porque é a mesma plataforma. Lu, tem algumas coisas assim, que legal também que eu tirei, é que vai ter, para quem não é assinante Disney nenhum, vai ter 7 dias grátis para você fazer um trial. E o preço do Star Plus vai ficar a mensalidade de R$24,90 para quem quiser assinar o Star Plus aí separado. Então, meu entendimento disso é, anual é incluso, mensal tem que pagar mais para ter, e se você quiser só o Star Plus é R$24,90. Esse é meu entendimento. Só que assim, né, a diferença do Star Plus, por exemplo, aí no Brasil, para o que eu tenho aqui na Nova Zelândia, é que aí vai ter esporte ao vivo, vai ter conteúdo do ESPN que eu não tenho. Eu só tenho o catálogo de filmes e séries. Então, vai ter coisas a mais aí. Quem gosta de esportes, essas coisas assim, vai ter muito mais coisa para usufruir. Isso é legal. E também quem tiver, quem é assinante aí mensal, ter esse um mês grátis, também te dá aquele negócio. Pô, será que eu troco por uma mensalidade anual? Será que vale a pena? Será que eu fico só com Star Plus? E acho que uma última coisa que eu queria adicionar, Lu, é que muita gente perguntava dos Simpsons, né? Porque os Simpsons, para muitos países, já tava no catálogo do Disney Plus, mas no Brasil não tava. Então isso daí vai entrar inteiro já no dia 1, né, de lançamento do Star Plus, já vai ter o conteúdo inteiro dos Simpsons. E a estratégia do Star Plus vai ser bem similar do Disney Plus, que eles não vão lançar tudo de uma vez. Eles vão lançar algumas coisas e vão lançando os episódios conforme vai indo, e vão ter algumas coisas que tem ainda em outros países que não vai ter no Brasil por coisa de contrato e tal, tipo que nem a Disney teve, que eles têm um monte de coisa de contrato que eles têm que passar para conseguir mover coisas para o catálogo, né? Então acho que tem bastante informação importante aí, interessante, né, Lu? Eu até tava em dúvida, cara, era uma dúvida assim, genuína, de entender qual que seria, talvez, era uma estratégia deles, do motivo de vocês aí na Nova Zelândia terem como uma parte do Disney Plus, como você tem, você clica lá em Star, e aí você tem o catálogo do Star, e aqui a gente tem todo esse negócio de baixar mais um aplicativo, ter um outro site, sabe? Eu vejo como positivo você ter tudo como uma ferramenta de um serviço que você já tem, né? Menos cliques, acesso mais fácil e tudo mais. Mas até você que é da área de tecnologia, que trabalha com isso, talvez possa dizer melhor que eu. Mas acho que faz sentido, porque tem tudo isso que você acabou de falar. Você precisa de um sistema, assim, de uma infraestrutura mais parruda para aguentar esse esporte que eles vão ter. Vai ter jogo ao vivo, né? Vai ter coisa live. Isso eu acho que muda, né? E precisa ter um sistema próprio e muito mais robusto para aguentar tudo isso, né? Eu acho que eles tiveram duas estratégias, né? Então vai ter conteúdo, né? Que nem a gente tem do catálogo. E vai ter, vamos dizer, a parte de IPTV aí, que é conteúdo ao vivo. E isso é só na América Latina, né? A gente não tem em outros países. Então, acho que eles quiseram fazer dois diferenciais. Um é, esse streaming aqui é focado no público adulto e tem esportes, então você pode ter só ele. E também pelo preço, né? Porque o dólar tá ridículo no Brasil. Então, acho que como eles não conseguiriam colocar tudo sem colocar o preço muito alto, acho que a estratégia foi assim, vamos quebrar
em dois públicos, né? Então, o público que quer assistir Disney Plus, que é o público mais jovem, etc. E o público que quer assistir o Star Plus, que é o público mais velho. É lógico que tem aquele público no meio, tipo a gente, que assistiu os dois, né? Então, acho que eles quiseram fazer isso até para conseguir controlar o preço, para que ele fosse um preço interessante também para a América Latina e para o Brasil. Então, acho que eles fizeram o diferencial por esses dois motivos. Pelo ESPN, que a gente não tem aqui, né, em países tipo Nova Zelândia, e também para manter o preço num preço que fosse, vamos dizer, possível para o público brasileiro poder pagar. Essa é a minha visão, Lu. Tem algumas coisas que eu tô assistindo já no Star Plus, Lu, que eu queria passar rapidinho para você, se você acha interessante. Já para deixar um gostinho aí para a galera do Brasil do que tá vindo. Então, um é o Futurama. Eu adoro Futurama e Futurama não tá em nenhum outro streaming, pelo menos para mim aqui na Nova Zelândia. Então, Futurama é um que eu adoro assistir e é legal que ele tá lá no Star Plus, que eu comecei a assistir de novo. Tem Big Sky. Big Sky é muito legal. É uma série que saiu em 2020, que é uma série interessante e vale a pena assistir. É, tem White Collars de 2009, que é interessante, que é uma série também. Tem New Girl. New Girl eu assistia na TV, passava aqui na TV aberta, mas é legal que ele tá inteirinho lá agora no Star Plus. Tem Bob's Burger, que apesar, eu tenho mixed feelings, né? Às vezes eu gosto, às vezes eu não gosto, mas às vezes eu assisto Bob's Burger e às vezes eu dou risada, que é uma comédia bem idiota, assim, tipo do tipo de comédia que eu gosto às vezes. Tem Firefly, que eu sei que você adora, Lu, vai estar aí no catálogo do Star Plus. Tem um que chama Bunheads, que é interessantinho, não é meu tipo, mas conheço gente que assiste. Love, Victor, de 2020 também, que acho que já vai sair na estreia aí do Star Plus, que muita gente tá na expectativa. 24 horas, eu gosto muito de 24 horas, tenho todos os DVDs, ficaram no Brasil, tenho todos os Blu-rays, ficaram no Brasil, então eu tô assistindo agora por aqui. Scandal, que foi uma série muito bem falada, aclamada, com bastante seguidores, então ela vai estar inteirinha aí também no Star Plus. Alias, que é uma série de 2001, que vai estar aí. Felicity, que é um tipo sitcom, tem gente que curte. E tem uma que é, acho que é a minha favorita, que chama Solar Opposites, que é opostos solares ou alguma coisa assim. Solar Opposites. Se eu não me engano, é dos mesmos criadores do Simpsons. E ela é meio assim, a história. Eles não são bem uma família, mas eles são um grupo de alienígena que caiu na Terra. E meio que tem um lá que é o mais velho, que ele tá querendo voltar pro planeta dele. Então construir a nave. E a nave fica em cima da casa deles. E eles moram num bairro. E os outros tentando se adaptar à vida no planeta Terra, e eles vão pra escola e tal, e daí tem tipo preconceito contra os alienígenas, e tem esse mais velho que meio que não gosta de humano. Tem uma, é um negócio assim bem legal, assim, tipo, é meio Simpsons com Family Guy, uma mistura assim. Eu tô curtindo pra caramba. E tem aquela série que eu tinha te falado, Lu, que me fugiu o nome agora. The Last Man on Earth, eu acho que chama, que é o último homem na Terra, que eu tava assistindo também. O comecinho eu tava gostando bastante, agora que eu tô mais ou menos no meio, meio que eu tô perdendo um pouquinho, mas dizem que ela fica legal depois, então eu tô me esforçando pra continuar. Mas então já tem coisas legais aí no Star Plus, que vale a pena. Se vocês quiserem ver mais sobre o catálogo do Star Plus, pede pra gente nos comentários e a gente pode fazer um vídeo aqui passando pelo catálogo que eu tenho na Nova Zelândia aí, já pra criar, pra vocês verem o que potencialmente pode chegar no Brasil. Mas assim, a gente não sabe ainda o catálogo inteiro que vai chegar no Brasil, até porque ele não foi confirmado, né, Lu? E é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário, porque é o nosso salário. Se você não quiser fazer nada disso, tudo bem, a gente deixa quieto, vai. Mas ajuda a gente a crescer o nosso canal. André, a gente se vê num próximo vídeo. Get out of here.